Questão 3, CMC, prova 2020, sexto ano. A tabela a seguir mostra a lista dos 8 países mais populosos do mundo no ano de 2018. Aqui tem essa tabelinha, né, galera? Daí vejam que aqui a gente tem a classificação do país aí, né? O país e a sua população aqui em número de habitantes, beleza? Passando aqui daí a telinha, ó. Vamos lá. De acordo com os dados apresentados, pode-se afirmar que a diferença entre a soma da população dos 2 países mais populosos e a soma do 5º e do 7º país da lista é um número que possui... Daí, se a gente olhar aqui as alternativas, galera, olha só a letra A aqui, por exemplo. 10 ordens, 4 classes e o algarismo das dezenas é 7, né? Então, observem que aqui em cada uma das alternativas, ele não está falando somente aí sobre o número de ordens e o número de classes que vai ter aí esse número, mas ele também se refere a algum dos algarismos dele, né? Por exemplo, aqui a letra B está falando que o algarismo das dezenas é 9. Então, vejam que a gente não tem muita saída, a gente precisa fazer esse cálculo aí para a gente poder verificar aí, né? Se cada um dos algarismos aqui, de fato, está sendo representado corretamente pelas alternativas, tá bom? Claro que somente uma delas está correta, né? Então, vamos lá, galera. Aqui ele está pedindo ó, a diferença, uma continha de menos, né? Só que a diferença ó, entre a soma da população dos 2 países mais populosos, ou seja, eu vou somar ali o primeiro e o segundo, tá bom? E daí, e a soma do 5º e do 7º países da lista, beleza? Então, eu vou ter que calcular primeiramente essas 2 somas e depois fazer a subtração, beleza? Então, vamos lá, galera. Olha só, começando aqui daí, pegando aí os primeiros países aqui, né? Os mais populosos, como é que vai ficar isso aqui, ó? Primeiro e segundo países, ó, eu tenho aqui a China, que tem essa população, que é 1.384.688.986, certo? E daí tenho a Índia, não vou fazer essa leitura aqui, tá? Mas enfim, galera, eu tenho que pegar aqui daí esses 2 valores, né, e fazer aí uma continha de subtração, né? Desculpem, fazer uma continha de adição primeiro, né? Então vamos lá, ó. Galera, vou vir para cá, tá? Eu vou escrever ali daí a população da China e da Índia e já vou fazer aqui daí a minha adição, beleza? Então olha só, 1.384.000.000, que é a população da China, tá lá na tabelinha, tá bom, galera? 688.986, beleza? Mais, aqui daí a população da Índia, né? Que é 1.296.834.042. Agora eu faço essa adição aqui, certo? Galera, observem aqui, ó, deixa eu aproximar aqui um pouquinho para vocês, ó. Observem aqui a minha organização, deixando sempre o algarismo certinho embaixo do outro aqui, né? Como eu estou trabalhando com números muito grandes, se eu não me organizar aqui, eu me perco muito fácil. Então, tomem cuidado com isso, beleza? Então, beleza, somando aqui daí, ó, começando aqui pela unidade, tá? 6 mais 2 dá 8, 8 mais 4 dá 12, sobe 1, 9 mais 1 dá 10, sobe 1, 8 mais 4, 12, mais 1, 13, sobe 1, 8 mais 3, 11, mais 1, 12 aqui sobe 1, 6 mais 8 dá 14, mais 1 dá 15, subiu 1, 4 mais 6 dá 10, mais 1 dá 11, subiu 1, que daí 9 mais 8 dá 17, mais 1 dá 18, né? 8 aqui sobe 1, 3 mais 2 dá 5, mais 1 dá 6, certo? Beleza? E aqui daí 1 mais 1 dá 2, beleza, pessoal? Aqui daí já separando em classes aqui daí os números, né? Essa aqui daí é a soma dos 2 países ali, né? Das populações dos 2 países mais populosos, que são a China e a Índia, conforme a gente viu, beleza? Agora, a gente tem que efetuar aí a soma também entre o 5º e o 7º países, né? Então, vamos ver lá na tabelinha, pessoal, quem que são o 5º e o 7º. O 5º tá aqui é o Brasil, né? Opa, o 6º não, é o 7º, né? E o 7º tá aqui é a Nigéria. Então, vou ter que somar aqui a população do Brasil com a população da Nigéria, beleza? Então, vamos lá, ó. Pegando aqui dessa soma, né, galera, que daí a gente tem esses 2 valores, vamos lá fazer essa soma. Olha só que maravilha que vai ficar isso aqui, ó. Fazer aqui daí, ó, a população do Brasil é 208.846.892, correto? Daí, mais 195.300.340 é a população da Nigéria, né? Agora eu vou somar aqui os bagulho, olha só. Começando aqui pelas unidades, 2 mais 0 dá 2, 9 mais 4 dá 13, sobe 1, 8 mais 1 dá 9, mais 3 daí dá 12, sobe 1, certo? 6 mais 1 dá 7, 4 mais 0 dá 4, 8 mais 3 dá 11, sobe 1, 8 mais 5 dá 13, mais 1 dá 14, 4 aqui daí sobe 1, 9 mais 1 dá 10, 0 sobe 1, 2 mais 1 dá 3, mais 1 dá 4. 404.147.232 já separado em classes aqui, bonitinho, né? Agora, galera, o problema aqui, né, ele faz informações sobre essa diferença, né? Então, eu vou ter que calcular essa diferença, ó, vou ter que pegar esse cara menos, opa, tem que pegar esse cara menos esse cara aqui, né? Então, bora lá, ó. 2 bilhões, deixa eu colocar aqui um pouquinho mais para baixo, galera, olha só. 2.681 1.523.028, que foi a soma ali, né? Menos, agora isso aqui, né? Que é, ó, galera, bem importante aqui colocar os algarismos posicionados ali sempre na mesma ordem, né? Então, olha só, vejam que aqui, ó, a última classe aqui é a classe dos milhões, né? Que está completa, então eu não vou ter algarismo aqui nos bilhões para esse número. Cuidado aí com isso, né, pessoal, senão a gente se perde, ó. Então, ali daí 404 milhões, ó, 404 milhões, 147 mil, 232, e vou fazer aqui daí a subtração, e tem que tomar muito cuidado que na subtração você tem aí alguns empréstimos, né, então se não tiver tudo bem organizadinho, para a gente se perder é muito fácil, então fica esperto aí, né, olha só, unidades aqui daí, 8 menos 2 dá 6, 2 menos 3 não dá, presto 0, 0 não tem, presto 3, que fica 2, vem 1 para cá. 10 fica 9, vem 1 para cá. 12 menos 3 agora dá 9. 9 menos 2 dá 7, certo? Agora 2 menos 7 aqui não dá, empreste 2, que fica 1, vem 1 para cá. 12 menos 7 daí dá 5, né? 1 menos 4 não dá, empresto 5, fica 4, vem 1 para cá. 11 menos 4, que daí 4 para chegar no 11, falta 7. 4 menos 1 aqui daí dá 3, né? Certo? Seguindo aqui daí, ó. 1 menos 4 aqui daí, ó, 1 menos 4 não dá, empresto 8 que fica 7, vem 1 para cá, 11 menos 4 dá 7, 7 menos 0 dá 7, 6 menos 4 dá 2, correto? E aqui daí, por fim, a gente só baixa 1 aqui que não tem ninguém ali junto com ele, né? Formamos aqui daí, então, o número, pessoal, 2 bilhões, 277 milhões, 375 mil, 796, né? Vou até escrever ele aqui daí, pessoal, colocando aí, separando as classes e as ordens, tá? Vou colocar aqui daí, ó, 277, 375, 796, tá? Galera, o que que são as ordens aqui? As ordens aqui, elas são representadas por cada um dos algarismos, né? Começando lá pela ordem aí, pela classe das unidades simples, a gente tem aqui daí, ó, deixa eu aproximar aqui daí para vocês, ó, para vocês verem, ó, tem aqui daí unidade, dezena e centena simples, tá? Que representam aqui daí a primeira classe, que é a classe aí das unidades simples. Depois eu tenho aqui o DC de novo, né? Só que agora é unidade, dezena e centena de milhar. Então aqui daí eu tenho a minha segunda classe, que é a classe dos milhares, tá? Vou colocar aqui daí milhar. Não, não vou. Deixa eu colocar aqui daí com outra canetinha, ó. Colocar aqui daí a classe dos milhares, aqui daí a classe das unidades simples, beleza? A próxima aqui daí, a próxima classe aqui é a classe dos milhões, né? Deixa eu colocar aqui daí milhões, aqui daí não confunde, né? Aqui daí fica mil, né? Dos milhares, tá bom? Não, aqui daí vai ficar muito confuso, tá ruim isso aqui, né? Vamos ajeitar isso aqui, ó, pessoal. Vou colocar aqui daí, ó, milhares, tá? Milhares, pronto, agora não confunde. E aqui daí essa aqui vai ficar milhões, senão fica confuso o bagulho que o prof tá fazendo aqui, né? Milhões. Aí, agora sim. Beleza, certo? E daí por último aqui daí, né, pessoal, vou colocar aqui daí outra aqui, aí a gente tem a classe dos bilhões. A classe dos bilhões eu posso colocar só B, né? Aqui ninguém vai fazer confusão, tá bom? E agora sim, né, só terminando de preencher aqui, né, unidade, dezena e centena de milhão, tá bom? E aqui daí eu vou ter só a unidade de bilhão que tá preenchida nesse número, beleza? Isso aqui só pra gente se organizar, pessoal, e poder fazer a leitura ali daí, pegando ali as alternativas, né? Então, olha só, deixa eu até copiar aqui tudo isso aqui, pessoal, e jogar ali, ó, vou copiar aqui esse resultado e vou colocar aqui pra gente poder fazer a análise aqui direto, ó. Vamos ver aqui agora cada uma das alternativas. Letra A, pessoal, ó. Letra A aqui, daí, ó, ela tá dizendo, esse número ele possui 10 ordens, né? 4 classes e o algarismo das dezenas é 7. Galera, 10 ordens, verdade. Vamos ver, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perfeito, 10 ordens, né? Certo? E só com essa informação as letras B e C já estão fora, beleza? 4 classes, né? 4 classes. Beleza, perfeito até aqui. E daí o algarismo das dezenas é 7. Pessoal, se ele não especifica qual dezena que é, fica subentendido que é a dezena simples, ó. Se a gente olhar aqui o algarismo das dezenas simples é 9, não é 7, né? Então a letra A aqui também tá fora, né? Beleza, maravilha. A letra D aqui daí tá falando que tem 10 ordens, 4 classes, e o algarismo das centenas de milhão é 2. Pessoal, centena de milhão é esse aqui, né? De fato é 2, né, galera? Então já chamo aqui a alternativa correta, né? Certo? Mas vamos ver a letra E também aqui, só por desencargo de consciência. Letra E aqui daí tá falando que o número possui 10 ordens, 4 classes, e o algarismo das unidades de milhão é 3, né? Unidades de milhão tá aqui, né? Vamos ver aqui daí, unidade de milhão tá aqui, ó. Unidade de milhão tá aqui, é 7, certo? Então, mentira, tá falso também a letra E, claro. Então, portanto, a alternativa correta aí pra gente, pessoal, alternativa aí, conforme nós já vimos, de letra D.